Oi, pessoal, bom dia. Olha a minha cara de sono, a cara de quem acabou de acordar. Hoje é segunda-feira, eu vou gravar um vlog pra vocês. Vai ser dia de dar aquele tapa na casa, conservar aquela faxina que eu dei semana passada. Hoje não é faxina, é só conservar mesmo. Vou higienizar os banheiros, passar um pano na casa. E só, não vou fazer muita coisa. Já acordei, tô aqui assistindo o jornal. O Flávio já acordou, fez um cafezinho. Eu vou tomar um café, preparar um café, nem sei. Gente, olha o meu cabelo, não penteei o cabelo, tô toda descabelada mesmo. Eu vou preparar meu café da manhã. Uma coisa que eu faço sempre que eu acordo de manhã, gente, é beber água. Bebo bastante água de manhã antes de comer qualquer coisa. Acho que hidratar o corpo faz bem. Vou comer um queijinho branco. Tá com saudade do queijinho branco. Vou comer aqui um queijinho branco. Acho que tomar um cafezinho vai ser meu café da manhã. E é isso, gente. Vou continuar aqui. Já já vou mostrar pra vocês a minha organização. Segunda-feira, semana de Natal. Nossa! Essa semana vai ser contagem regressiva. E, assim, muita coisa pra fazer. Ali atrás, olha, já lavei roupa ontem à noite. Não sei se vocês conseguem ver, mas já tá na corda, ó. E hoje eu ainda tenho mais roupa pra lavar, então eu vou me dedicar à casa hoje. Tá bom? Simbora, vamos lá. Olha, gente, eu fiz um bolinho. Vou comer um pedacinho de bolo. Vou comer esse pedacinho de pão, essa pontinha que meu marido deixou. E vou comer um queijinho branco. E claro, né, gente? Delicioso, cafezinho preto. Esse café é descafeinado, viu, gente? Delícia, saudade desse cafezinho. Eu estou derretendo. Olha como eu transpiro, sabe? Nossa, gente, tá muito calor hoje aqui, abafado. O tempo tá, não tá sol, mas tá abafado. E olha, eu tô escorrendo. Eu vou terminar de dar essa organizada na casa, tomar aquele banho. Mas já organizei aqui o banheiro. Olha, ele tá limpinho. Vou mostrar pra vocês. Olha só, aceitei a sugestão da Lilian, que disse pra eu colocar as toalhas assim em comprido. É, olha só, tá tudo limpinho, tudo organizado. Aqui no quarto também, só mesmo passei pano. Eu passei um pano pra tirar a poeira e depois eu vim varrendo só pra tirar aquilo que o pano não consegue tirar, né? E tirei o pó de tudo. Agora eu vou lá pro escritório. Aqui eu não tenho muito o que fazer, porque eu já tô me organizando para as festas de final de ano. Então ali são as malas que a gente vai levar, a gente vai pra praia. Eu fiz um vídeo mostrando o que eu ia levar, como eu organizo a minha mala. Vou deixar o link aí pra vocês. E aqui também, ó, são presentes. E olha a bagunça aqui do meu marido, ele tava estudando esses dias. Mas eu só vou passar um paninho mesmo no chão. E aqui eu não tenho muito o que fazer, essa bagunça vai continuar.
a sala também já tá toda limpinha. Eu tirei o pó de tudo. Passei um pano no chão. Ali no sofá eu coloquei um lençol, porque meu filho tá ali. E aí boto o pé no sofá, enfim, come no sofá. Então eu achei melhor colocar um lençolzinho. Aqui, olha, tirei pó de tudo. Limpei esse vidro, que ele tava bem embaçado. Mas tá tudo limpinho. Só a bagunça aqui do sofá, que não tem jeito, né, gente? Adolescente em casa é assim mesmo. Mas aqui eu limpei tudo. Ali na varanda eu também passei um paninho. Olha, agora eu vou começar a cozinhar. Aqui na cozinha eu também passei um paninho no chão. Tirei o pó daqui de cima. Olha, tá tudo limpinho. Tá vendo? Tirei o pó. Organizei aqui a cozinha. Ali em cima da máquina é uma roupinha que eu tenho pra lavar. E agora eu vou começar a cozinhar. Eu vou fazer aqui na panela de pressão. Ali na panela de pressão já tem carne seca que eu tô cozinhando. Vou fazer com abóbora. Fazer um arrozinho. Fazer uma saladinha. Vou adiantar aqui o almoço, gente, porque são 1 hora da tarde já. Passa de 1 hora já. E aí eu vou fazer o almoço e vou tomar aquele banho, porque eu tô precisando. Queria aproveitar e dar uma dica pra vocês pra descascar a abóbora. Eu já dei essa dica aqui no canal, mas sempre tem gente chegando, vale a pena repetir. Olha, eu cortei a abóbora assim, cubinhos. E agora, ó, eu vou colocar 1 minuto aqui no micro-ondas. E aí eu vou descascar, tirar essa casca, e vocês vão ver que sai super rapidinho, fácil. Olha aqui, olha, já tirei do fogo e olha só como que é fácil, olha, descascar. Tá vendo? Muito mais fácil e mais rápido, olha. Olha aqui, ó. Você vai com uma faquinha pequenininha e vai descascando. Muito fácil, né? Gente, queria compartilhar com vocês alguns recebidos que eu ganhei do site Banggood. Vou deixar o link do site aqui. Ganhei capinha de almofada, ganhei umas coisinhas que estão aqui dentro e agora eu vou mostrar pra vocês. Lembrando que todos os links dos objetos que eu vou mostrar aqui pra vocês tá aqui embaixo no box de informações. Então não esquece de dar uma olhadinha. Olha, eu recebi essa LED aqui. É uma... Olha tudo em japonês e chinês. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, uma lâmpadazinha LED, tá vendo? Pra você colocar em qualquer lugarzinho que você queira. Eu vou usar essa lâmpada pra colocar na minha máquina de costura, pra eu poder costurar assim e iluminar bastante. Acho que vai ficar bem legal. Olha lá, é na tomada. E aqui acho que tem um imãzinho que você pode colocar pra fixar ela. Bem bacana. Vamos lá, o que mais? Ah, eu recebi umas capinhas de almofadas, uma qualidade das capinhas muito boa, fofa, que eu amei. Ficou assim super legal na minha sala, até mesmo aqui na varanda. Eles têm assim várias estampas e eu escolhi essa estampa aqui, olha, muito legal. E o site, ele tem uma variedade enorme de capinhas de almofada. Você se perde com tanta variedade. Veio também esse adesivo, olha, com o site. Com o nome do site. Esse site tem uma infinidade de produtos, gente. Tem tudo. Roupa, coisas para casa. E também tem para artesanato, olha. Eu escolhi essa fitinha decorativa pra gente fazer arranjos em casa, né? Também tem coisas de artesanato, gente. Acessem o site que vocês vão amar. Eu recebi vários pacotinhos já aqui. Olha, uma coisa legal também que eu recebi. Esse aqui é uma tesourinha pra você cortar a costura.
Para quem faz artesanato, sabe o que é maravilhoso. Ó, a pontinha que sai, tá vendo? E é uma tesourinha de arremate. Muito legal. Todos os links desses produtos que eu adquiri aí no site da Banggood vai estar aqui embaixo no box de informações. Tem um link também que vocês podem ter desconto nas compras de vocês. Então acessem o site, acessa aí e ganhe aí um desconto na primeira compra. Vocês vão se encantar com o site porque tem um universo de coisas para casa, para vocês. Vocês vão se divertir. Eu passei horas olhando o site, tem muita coisa bacana. Pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Esses foram os meus recebidos aí do site da Banggood. Espero que vocês tenham gostado. Olha a cachorrada aí no fundo. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui porque eu ainda vou editar e quero colocar no canal pra vocês. E foi isso, hoje meu dia foi assim, dedicado um pouquinho aí pra minha casa, pra organizar, dar aquele tapa na casa pra deixar tudo organizado. Não deixa de avaliar o vídeo dando like aí pra mim e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!